interessa, o seu é qual? Seu é domínio. O meu é do Harry Potter. E vou entrar agora. Yes, entrance. Thank you. Olá! Eu sei que na verdade eu já mostrei todo o processo de como foi entrar, mas a gente entrou agora pro estúdio Universal, cadê? O parque da Universal, que é o parque que tem as coisas do Harry Potter, o parque tem os Minions, tem várias outras atrações legais. E aí agora a gente tá indo. Ah, é bem no mapa onde é o negócio que a gente precisa ir pra gente pegar os primeiros lugares. A gente. Nossa, meu Deus, tô com uma espinha horrível aqui. Não reparem, tá? Só porque eu falei isso que eu vou começar a reparar nessa espinha horrível. No estúdio, no tour do estúdio, que é falando que é assim que chega é melhor ir nesse lugar. Deixa eu mostrar no mapa. A gente tá aqui, a gente acabou de entrar. Uhum. Aonde é esse tour? Tour. Ai, essa interação dele é muito fofa. Tá, welcome to Springfield. Espero que o lugar que eu quero tirar foto esteja vazio ainda. Ah, tá vazio. Parece. Eu quero tirar uma foto ali igual a do Suho. Por quê? Ali. Na cabeça dele. Aqui é a área dos Simpsons. Ah, linda, a gente tá indo pro Studio Tour. Today is a fun day here at the tour. It is a Friday, which means it's a work day in the studio lot, and filming is happening. Ai, tá tendo coisas. Oh my god. Yes. Deve ela falou que tá sendo gravado coisa, porque é dia de trabalho. Agora a gente vai no Studio Tour e a gente tá uma do oposto lado da outra, porque falaram que é melhor assim pra gente conseguir ver bem as laterais. Porque no meio não é tão bom, então a gente fica nas laterais. Porque a gente é inteligente, né, Lari? Inteligente! E eles deram a nossa cozinha. Welcome to the Universal Studio Tour. I'm Jimmy Fallon. I'll be making sure that you get through this experience. Classic movies that we have been making right here since day one. And it all got started back in the year 1940. Look around at the front side of it. Check out the logo. You can all pretty much gather what we film at Sunday on a daily basis. Our hit singing competition show, The Voice, airing on NBC. Your mansion in our stage 44 again. Over to your right hand. Take you into the real jungles of Skull Island. We're talking a bit more about our King Kong 360. A gente entrou naquele lugar, a gente colocou o óculos e tipo, meio que mostrou como se a gente estivesse lá no meio do mato com os dinossauros e o macaco e quebrou o trailer, coisa assim. Foi bem legal, porque mexia o trailer e espirraram água na gente também. Foi bem legal. Picture cars that range from our Back to the Future franchise, even the Flintstones movie right there, and of course our highest grossing franchise of all time, the Fast and the Furious movies. Now for all of my fans on board, rest assured, Fast and the Furious 9 and 10 come into theaters sooner than you can imagine. As we drive along here, guys, take a good long look at the tank from Transformers right here at the end. Look at it hard, study it, grab a picture of it. Gonna blow your mind. That tank is made out of plywood, you guys. Yes, it is. Just painted to look. 3, 2, 1, action ring. Ta-da! Now, to create a flash flood, this is where y'all take cover. Or keep taking video if your life. This whole area was heavily featured in Quentin Tarantino's newest movie, Once Upon a Time in Hollywood, just recently nominated for 10 Academy Awards at this year's Oscars. They filmed here for a couple of weeks. Welcome to The Good Place. This has been used to represent the afterlife in this television show. Airs Thursdays on NBC in the fourth and final season. I cannot recommend it enough. It is my favorite show on TV, guys. Check it out. But we're coming upon our first quiet zone. The television talk. Oh. The Good Place. Fire Ray Station. All right.
So with that, you have all now survived the entire studio tour. Estamos na fila agora. Brinquedo do Simpsons. Agora a gente tá quase chegando lá. Ai meu Deus, acredito. Olha onde a gente tá indo. Gente, que lugar perfeito. Aqui é o lugar pra pegar a Butter Beer. E a gente quer experimentar, porque a gente nunca experimentou, né? A gente comprou a cerveja manteigada. Não sei o que é, mas eu gostei. É muito bom. Eu não sei o que é também. Mas ele tem nessa parte de cima. Tem tipo, é uma espuminha meio de baunilha, eu achei. Ele tem gás. Não sei o que seria melhor. Ou tinha a opção de frozen. Que é no caso dos gelinhos. Frappuccino, devia ser muito gostoso. Ah, Sirius Black. Sim. Aqui, ó, se você compra a varinha, você pode fazer umas mágicas. Tipo, olha, elas falam, aí mexe. Só que é muito cara a varinha. Ai meu Deus! Hogwarts! Gente! Ai, tá bem menor do que no aplicativo. Talvez um monte de gente tenha vindo aqui por estar 15 agora. Ai, gente, vai entrar. Ai, ele aparece quando você passa. É. A gente teve que colocar nossas coisas todas nesses armários. E agora a gente vai pra fila. Ai, meu, essa música, Lari. Ah. Acho que agora a gente tá no... Como que é o nome disso? Botânico, coisa de botânica. Meu Deus, agora fiquei com soluço. Tô com soluço por causa da bebida. A gente tá indo nesse brinquedo agora, que é a montanha-russa. Estamos ainda na área do Harry Potter. E a gente vai ficar por aqui por muito tempo, Diana. E apaixonada por muitas coisas daqui. Nossa, só que sem dinheiro pra comprar. Beware! The forest and the grounds is full. Dá até vontade de maratonar. Open the door! Use your hands! Ai, eu também. Que lindo!
essa coruja. Iris and Olympus are both Eurasian and they're both owls. I recognize them from the Harry Potter movies. Uau, que lindo, meu Deus. Meu, vou CSI, mostrar esse vídeo pra minha mãe. Minha mãe ama coruja. Lights, camera, action! False start, that's okay, let's hear it. Estamos indo agora no brinquedo do The Walking Dead. E eu nunca assisti e eu sou medrosa, mas todo mundo falou que era bom pra gente. Era bom ir nesse, então a gente tá indo. Ai, meu Deus do céu! Ó, oh, emergence in trance. Olha isso aqui. Olha esse troço aqui. Ai, meu Deus. Ó, oh, Memorial Hospital. Waiting room. Sangue no chão. Indo agora para a atração do Minions, só que preciso contar um pouco como foi a nossa experiência. Ai, o Minions! A nossa experiência no negócio do The Walking Dead. É tipo, basicamente é você andando lá dentro e aparece vários zumbis na sua cara. Ah, a gente gritou um monte. Oh, que fofa! Você quer tirar foto ou não? Fila meio grande. É. Sim, comparado com a Disney, tá pequeno. É, pra quem ficou uma hora pra ver a Elsa. É, pra gente ficou uma hora vendo a Elsa. Então... Vendo não, esperando. É, ver ela. Verdade, esperando ela ainda. Eu acho que aqui no verão deve ser bom. Aqui no verão, mas agora, no dia de hoje, não, porque hoje tá frio. A gente agora está indo numa outra parte que tá fechada, um dos brinquedos que é do Transformer, mas tudo bem. Eu vou deixar minha bolsa com você. Porque a ponta parece que não molha mais, aparentemente. Por que você tá indo sem? Ah, porque tem uma lá. Olha, gente, vai molhar um monte, mas só vou gravar só esse tanto, porque depois eu acho que vai molhar muito. Então, tchau. Vai molhar ali. A gente agora vai nesse Remains of the Mummy, The Ride, Disney. Let's go. Ah, é. E deixa eu contar as conclusões sobre o negócio de Jurassic Park. Olha o que aconteceu. Tudo molhado. O cabelo também, mas tá tudo molhado o cabelo. Tudo bem. Mas acho que vai ter tempo de secar ainda, pelo menos. Tá. Então... É, tá tudo certo. Vai ter que comprar o donut daqui. Ah, a gente vai pegar o rosa, eu acho. A gente comprou o Famous. Ah, é aqui já o do doce. Aqui nessa. Não, nessa aqui, ó. Ah, eu vou levar um desse. Eu acho que vou levar um desse. O que é esse aqui? É aquele chocolate do sapo. É? Bonito. Quem é esse aí? Ninguém. Ah, tá. A gente vai tirar foto com eles agora.